Fecha! Fecha!
vem para trás de mim. Ela tem que comer a frente de pressa. Posso não tapar um bocadinho que ela vai fazer. Dá cá o burro. Eu vou chegando e ela não quer mais a mão. Vira, vira! Estamos três pessoas aqui por isso. Já, a mosca ainda outra vez. Pensa que ela não come há um mês. A mosca é boa. Bate e anda para o sol. Anda para o sol. Não, não, não. Gente, já comi metade, tinha aqui outra metade. É muito grande, este também foi comprar. Pois, já teve um tarde buscar todos. É brasileiro. Já vemos ali abaixo. É que tem uma volta grande para lá ainda. É lá na parte. Ah, aqui também já. Aqui também já, mas é que esses máquinas. Ela gosta de tipo, deixa-me ler para o dar. Ou é santo ou é o guito. Deixa-me ler para o dar. E ela anda para o seguinte. Deixa-me ver o guito. Parece que ela não te seguir já não. Bebê. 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 Depois? Oh, primeiro! Manel!
Qual é o Martim aqui? Chama-se Martim. Com a letra cá. Puxa cá, puxa cá. Bola, pá! Deixa!
já foi, Dona? Vai! Aí, olha lá esse corno! Mexem atrás Já foi. Opa, isso é que eu...
Vai, Pedro, bora lá. Primeiro leste,
Thank you.
casar, quero ver se. Quero casar. Ela tá aqui, Yeah.
Deus, pé. Abri essa pistana, pé. Já está a ser mal demais, pé. Abri a pistana, pé. Onde é que está o primeiro tempo, pá? Pé, que a bola foi na bola. Olha a parede. Força! Para lá, primeiro, para o sexto! Força! Para lá, para o sexto!
pode sentar aqui. Bora! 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 B
Thank you.
Vamos lá.